algumas bandeirinhas para vocês. Falo em português e sou do Brasil. Berlim, Alemanha, México, Nigéria, Ilhas Faroé, Egito, Brasil, Portugal, Bélgica, Barbados, Arábia Saudita, Austrália, Islândia, Bangladesh, Croácia, Tunísia, Marrocos, Croácia, Colômbia, Argentina, Uruguai, Dinamarca, Polônia, Sérvia, Rússia, Niue, Reino Unido, França, Senegal, Costa Rica, Japão, Panamá, Espanha. Obrigado por assistir o meu vídeo.